tudo bem com vocês? Galerinha, eu estou aqui no Jardim Flores do Campo, tá? Onde candidato a deputado federal, deputado estadual, vereador, veio neste lugar aqui, prometeu rios e mundos e nada, né? Já se passaram aí desde o dia 1º de janeiro até a data de hoje e nenhum deputado ou vereador, ou muito menos prefeito, veio resolver o problema caótico que esse bairro convive, tá? Vocês podem ver aqui atrás, ó, acabaram de estourar aqui um cano, não tem manutenção da Sanepar, tá? Não tem asfalto, tá? Não tem rede de esgoto, tá abandonado. Político só vem aqui só para pedir voto e depois some. Pega aí os seus salários altíssimos de alto luxo, como diz aí nosso amigo Boca Aberta, né? Cadê o Boca Aberta aqui? Para fazer uma emenda, para trazer um cheque aqui de 500, 600, até 1 milhão de reais para asfaltar aqui, né? Para colocar uma galeria de água, de esgoto, isso, aquilo. Cadê? Cadê o pessoal? Então nós estamos aqui fazendo essa filmagem aqui para vocês terem a dimensão. Porque políticos sempre são as mesmas coisas. Prometem, mas não cumprem, tá? Para roubar, para colocar dinheiro na cueca ou na meia, todo mundo faz, né? Não tô estipulando, não tô falando que fulano ou ciclano tá roubando, mas existe corrupção, sim. Então vocês ficam com as imagens aqui, beleza? Uma pedra bate aqui. Mas nem cola nós tem, ó. Estamos fazendo só no. Aí, aí, aí. Vamos estourar o cano. Aí. Zerou. Era isso que era o problema, zerou. E aí, galerinha, vocês acabaram aí de ver um vídeo aí, ó, né? O rapaz aí fazendo aí uma manutenção sem cola, tá, galera? De um encanamento aqui que estourou aqui, uma água potável. Então vocês podem ver aqui ao meu fundo aqui, ó, sem condições asfálticas, sem condições de esgoto, sem condições de iluminação, tá? Alguns refletores novinhos aqui, ó, foram instalados, mas provavelmente deve ter sido a população, tá? Vocês podem ver aqui também, ó, a situação muito desagradável. Por que que eu estou aqui? Porque eu sou motorista de aplicativo, eu vim buscar aqui um cliente. E quando eu entrei, para vocês terem uma ideia, quando eu entrei de lá de cima, tá? Lá de cima, vim descendo tudo. E eu vim assim meio pulando dentro do banco. Não tem condições para entrar aqui dentro com o carro. Imagina quando chove, galerinha. Quando chove, como que fica essa situação dessas famílias que vivem aqui no Flor dos Campos? Fica aqui na Estrada Velha, que fala de Cambé, mas vai no sentido a Ibiporã. Lá temos a rotatória da Rio Branco, Dixitoga, mais ou menos nessa região do Cinco Conjunto, tá, galerinha? Pra vocês entenderem a situação aqui precária, tá? Então, tipo assim, galerinha, é complicado. Eu vi várias vezes Boca Aberta vindo aqui, fez aqui o seu showmício junto com a Mara Boca Aberta, vereadora de Londrina, junto com o Matheus Boca Aberta Júnior, também veio aqui, junto com os seus amigos e companhia. Só que o que acontece? Nós estamos no mês 4, galerinha. O Boca Aberta já está no quê? No seu terceiro ano de deputado federal? Ou o Boca Júnior também? Terceiro ou quarto ano de deputado federal estadual? Cadê? Cadê eles aqui para trazer uma emenda, né, parlamentar, como eles ficam colocando em outdoor? Eu não posso só crucificar Boca Aberta e Boca Aberta Júnior e Mara Boca Aberta. Cadê os outros deputados estadual? Cadê os outros deputados estadual? Cadê o prefeito Belinati? Cadê? Cadê os senadores? Cadê o governador? Então, galerinha, é complicada essa situação de trocar aqui de braço, que já tá doendo minha mão aqui já. Fica complicada, galerinha. Um monte de família aqui, ó. Como que vocês querem acabar, né? Como que vocês querem acabar com a mendicidade, com a pobreza, se vocês não abrem os olhos? Porque se aqui tivesse asfaltado, tivesse tudo bonitinho, galerinha, te garanto que a qualidade de vida desses pessoal aqui seria
muito mais melhor, mil vezes melhor. Imagina você aí na tua casa, olhando pela tua janela e olhando o asfalto bonitinho, né? O meio fio pintadinho, o poste de luz. É, galerinha, só pra quem tá aqui dentro, aqui, ó, que sabe do inferno, e vocês não estão nem aí, né, seus políticos? Acorda, Brasil, acorda. O mundo não gira em torno de vocês só não. Olha a situação desse povo. Então fica com as imagens aí, tá, galerinha? Muito obrigado e até a próxima. Galerinha, cadê a dignidade dessas pessoas? Eu tô aqui com o senhor Amarildo aqui, ó, ele que tá me passando toda a situação aqui do bairro aqui, tá? E isso que dá para ser chamado de bairro, né? Ou de barro, ou de situação precária, né? Aonde que tá os direitos humanos do seu Arlindo, do seu Amarildo, do seu José, da dona Maria, do seu Venceslau, seja de quem for? Cadê os direitos humanos dessas pessoas? Cadê? A sociedade hoje julga as pessoas que moram em comunidade, as pessoas julgam as pessoas que vivem numa situação precária, onde a situação é inêmina. É uma situação muito constrangedora, até para mim, por onde eu também já passei quando eu era criança. Eu morei muito tempo no Jardim do Sol, já morei muito tempo ali na Nossa Senhora da Paz, a famosa Brataque. Mas enfim, galerinha, até quando os políticos vão vir aqui pedir o seu voto para não fazer merda nenhuma ou fazer porcaria nenhuma? É, galerinha, a situação não é fácil não, tá? É igual como eu sempre falei, eu tô aqui pra ajudar as pessoas mais humildes nas situações mais precárias. O fanático, ele não tá aqui só pra ganhar os 10 mil inscritos ou pra ser famoso. O fanático tá aqui pra ação social, o fanático tá aqui pra ajudar o próximo, os menos favorecidos. Para vocês terem uma ideia, galerinha, tem dois ou três vídeos aqui, ó, que o fanático faz essa ajuda. E eu não acho certo das pessoas convivendo numa situação tão chata, tão precária como essa. Eu queria que todos os deputados, vereadores, prefeitos, governadores, senadores entrassem em contato comigo e dessem suas explicações. Por que que abandonaste, né? Não foi assim que Jesus Cristo falou quando preste antes de morrer? E falou para Deus, por que tu me abandonaste? Aí eu te faço a mesma pergunta para vocês, seus políticos. Por que quando vocês vieram pedir votos aqui, vocês conseguiram os seus objetivos, mas vocês abandonaram esse povo tão carente, tão medíocre, tão complicado ver de falar palavras mais fortes? Eu vejo que aqui tem crianças, tem gente de bem, aonde qualquer bairro ou qualquer jardim ou qualquer comunidade convive. Aqui tem ser humanos, aqui tem coração que bate, aqui tem sangue que pulsa. Mas infelizmente a situação desse povo aqui é complicado. Viveram numa situação tão devastadora. Imagina quando chove, imagina quando chove. Olha a situação. Isso aqui era para ser uma quadra poliesportiva? Eu acho que sim.
poderia ser um... Deixa eu pegar aqui um ângulo aqui melhor, aqui, que eu estou escuro aqui. Poderia ser um barracão de reciclagem ou de aprendizagem, de serviço, algo nesse sentido? Poderia. Mas está desse jeito. Vai ter mais imagens, vai ter mais coisas ruins de vocês se verem. E eu quero que vocês, a partir de agora, coloquem no teu coração, no teu pensamento aqui. Ó. Vocês vivem numa casa confortável, vocês vivem numa rua asfaltada, com esgoto, com calçada, uma graminha básica ou uma piscina. Alto luxo perto do que está aqui. Eu quero que vocês gravem essas imagens que eu estou mostrando para vocês. Não é só Flores dos Campos. Tem outros pontos da cidade de Londrina. Tem outros pontos na cidade que vocês moram, nos estados que vocês moram, dentro do Brasil. Do seu governador, do seu senador, do seu deputado federal, do seu deputado estadual, dos seus vereadores, do seu prefeito. Assistência social. Direitos humanos. Que direitos que a gente temos? Esses direitos humanos que a gente está vendo aqui? Isso é direitos humanos? Tem vezes que eu vejo madames de ricaços gastando 600 até 1.000 reais com um cachorro. Mas não tem capacidade de ajudar o próximo a arrumar um serviço. Cadê os empresários? Cadê os donos de empresa para poder fazer aí algo a mais para essas pessoas que estão desempregadas aqui? É, galerinha, é complicado. Então, galerinha, vocês viram as imagens aí comprovadas que as politicagens não estão fazendo o que eles estão prometendo. Infelizmente, a qualidade de vida dessas pessoas, são mais de 400 pessoas precisando de asfalto, de saneamento básico, de iluminação. Cadê os governantes da nossa cidade de Londrina? Cadê os nossos empresários para poder dar uma sustentabilidade na falta da desigualdade social? Porque o rico cada vez fica mais rico e o pobre cada vez mais pobre. Cadê? Vamos tirar essa coisa errada que temos na sociedade e vamos terminar de concluir essa situação, não só na Flores dos Campos, mas em outras cidades, em outros estados e até mesmo na tua cidade. Venha participar com a gente. Ajuda o fanático a melhorar a situação desta família. Ajuda o fanático a desenvolver uma desigualdade e equilibrar as duas partes. Conto com vocês. Se inscreve no canal, compartilha e deixa esse like que vamos chegar lá.